Tá com fome? Vindo. É o chá demora. É tudo demora. Ô, compadre! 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 Pai! É bom! Eu tô bem, compadre! É? Eu, compadre! Não, eu tô bem, pai! Poxa, compadre! Poxa, não! Poxa. Compadre, tá aqui a fazer o que, compadre? Pai, tô a fazer chá! Pai, não tá vendo? É? Compadre! Vai fazer chá na rua, com causa que o compadre tem que fazer chá na rua, compadre. É só por algum tempo. Esse meu alojamento, esse meu apartamento, é só por alguns tempos. Mas a que se deve isso, compadre? É ficar na amor, rua, compadre. É por amor, fica calmo, compadre. Pô, tava eu e a tua comadre, não é? Naquele leiro-leiro. Você sabe que nós ainda não casamos? Sim. Mas já estamos juntos há 5 anos. Mas exatamente então, já estão casados, compadre? Compadre, não é o que eu lhe falei. O moque já subiu naquele quê, compadre? Ela disse... A virgindade é algo muito sagrado para mim. Burro sou eu. Já usei meu burrômetro. Lhe falo já. Amor, eu já disse que eu te amo. E por ti eu faria qualquer coisa. Para te provar que eu te amo, posso ficar em frente à tua casa. Sério? Sério, amor. Ficarias à porta da minha casa para provar o quanto você me ama? Você sabe que a casa da tua madre é ali? É, minha mãe. Sim, aquele apartamento. Sim. Aí. Então, já imagina quantos dias. 100 dias? 100 dias. Compadre, eu compadre! Depois de eu ficar 100 dias, 100 noites aqui, compadre! Eu vou me entregar pra você. É! Compadre! Compadre! Não vamos esperar mais o casamento! Eu sei que o compadre tem muitas dicas pra me dizer, mas infelizmente não, eu tenho que trabalhar. Novidade, são mesmo novidades. O compadre vai trabalhar. Eu vou trabalhar! Epa, compadre! Vai bem, compadre! Vai bem! Mas, compadre, não me aviste! Por favor. Compadre, não as tem problema. As pessoas são muito fofoqueiras. Não tem problema, compadre. Olha, compadre, cumprimenta a tia Antônia. Se ela me perguntar, não me viste. Se eu ouvir dizer o meu nome do bairro, compadre, já sei que é você. Vocês são fofoqueiros. Figurão, filho de uma figa. Não basta eu estar aqui, já começou a passar aqui. Fofoqueiro, quem te falou que eu estou aqui? Oh, fofomane, pá. Oh. Até o moça não vai chegar, pá.
O que, que o amor de uma mulher não faz? É! Puxas! Grande Estela! Pedro, você realmente é o homem que eu esperei a minha vida inteira. Depois amanhã me refila, só te mando fazer espirão, não faz espirão. Vais ver! Vais ver você! Ai, meu Deus, estou tão feliz! Agora costuma pensar que não. O homem é porque não, homem, depois se estranha, porque eu sou cabeça de cara. Quase cabeça! Você é cabeça e ele é pescoço. Eu prometo que vou retribuir a você cada minuto, cada segundo. Que passaste aqui com sol, com chuva, frio. Isso já deixou de ser amor, isso agora é sofrimento. Prometo ser a mulher que você sempre sonhou. Isso chama-se prova de amor. É? Prometo te fazer feliz sempre. Sempre. Eu te amo. Grande amor é esse. Um dia nossos filhos saberão. Saberão isso. Saberão. Já agora, disseste tu? É depois desse período todo, eu vou me entregar para você. Para te fazer sentir.